Fala, concurseira, concurseiro! Nesse vídeo você vai saber o que as bancas examinadoras mais cobram a respeito de razão em concurso público. Eu sou o professor Felipe Loureiro, especialista em concurso público há mais de 15 anos, e o meu objetivo é te mostrar que você é plenamente capaz de entrar para o clube dos 90+, que é o clube dos meus alunos que estão acertando 90% ou mais das questões de matemática. E nesse vídeo, especificamente, nós vamos ver o que fazer, o passo a passo para detonar na parte de razão em uma provinha de matemática que caia esse tema. Preparado? Então vamos lá, vamos começar aqui o nosso super conteúdo da aula de hoje. Quando a banca pedir para você no enunciado a palavrinha razão, saiba que você tem que fazer obrigatoriamente uma divisão. Falou de razão, falou de divisão. E qual é o método que você vai usar para acertar 90% ou mais das questões de matemática? É um método que eu desenvolvi chamado de IMOP. O que é esse IMOP? Primeiro, esse IN é o IN de interpretação. Muitos candidatos, né, muitos concurseiros falam: Felipe, eu não consigo fazer uma questão de matemática porque eu não consigo interpretar corretamente. Eu vou te ensinar já já como é que você faz isso, tá bom? Os meus alunos sempre dizem que se tivesse me conhecido antes, já tinham sido aprovado, uma brincadeira que eles fazem. Por quê? Porque eles aprendem o passo a passo para interpretar e com isso fica muito mais fácil de você resolver a questão, né? Então, depois, quem é esse M? É o modelo de resolução. É um modelo para você resolver aquele probleminha, tá bom? E o OP? OP são das operações, tá bom? Então, esse é o nosso método, a nossa arma secreta, é o IMOP, uma arma para detonar qualquer banca examinadora. Então, vamos lá. Numa pesquisa realizada com 1.200 pessoas, parou. Você, para interpretar corretamente, você não pode ler o enunciado todo de uma vez. Então, ó, eu tenho um total de 1.200 pessoas. Então, eu vou escrever isso. O meu total, 1.200 pessoas. Tá bom? Beleza. 450 responderam que liam jornal diariamente. Então, desses 1.200, 450 falaram, ó, a gente lê jornal todos os dias, diariamente. Então, aqui, ó, desses 1.200, eu sei que 450 lê jornal todo dia, diariamente. Tá bom? Então, ó, eu tô interpretando, eu tô montando as informações ali, tá bom? 270 disseram que liam jornal de vez em quando, ó, de vez em quando. Então, ó, 270 lê jornal às vezes. E as restantes, parou. Restante é o que está restando. Você concorda comigo? Ah, então peraí. Se é o que está restando, então é só ver quanto está faltando. Eu vou fazer as continhas. São as operações que eu vou fazer. São as continhas, tá bom? Então aqui, ó, eu tenho 450 mais 270. Isso dá 720. Tudo bem? O que está restando é o que falta. Então, eu tenho 1.200 menos 720, está faltando 480. Então, vou até botar uma outra cor aqui. É a cor preta. 480 é o que está restando. O que está restando disse não ler jornal. Então, não lê jornal. Tudo bem? Beleza. Aí ele fala o seguinte: a fração que representa a razão, parou. Se ele falou razão, qual é o modelo de resolução? Razão, o modelo para você resolver razão é uma divisão. Então você vai ter que fazer uma divisão. Alguém vai estar lá em cima e alguém vai estar aqui embaixo. Quem é esse alguém lá de cima? É quem ele fala primeiro. Então, ó, a razão entre quem? Entre a quantidade de pessoas que afirmaram ler jornal todos os dias e as que disseram não ler jornal. Então, em cima é quem ele falou primeiro. Ler jornal todos os dias. Quantos são? Ler jornal diariamente, todos os dias, 450. Tá bom? E a que não lê jornal? A que não lê jornal, 480.
Pronto, eu fiz o meu modelo. Agora são as operações, são as continhas. Então, ó, interpretei, destacando no texto o que eu preciso. E eu vou anotando as informações. Com isso, eu estou limpando o enunciado, filtrando o que é importante para ajudar o meu cérebro a poder identificar qual é o modelo de resolução. Beleza? Depois que eu interpretei, qual é o modelo? Ah, é o modelo que ele diz de razão. E o modelo para resolver razão é uma divisão. E depois eu vou para as continhas. Aqui eu já fiz a razão, só que eu preciso simplificar essa divisão. Toda fração, ela não só pode, como ela deve ser simplificada. Lá em cima e aqui embaixo, os dois números estão terminando em zero. Eu posso cortar esses zeros. O que é cortar zero? É simplificar por 10. Eu estou dividindo por 10 em cima e dividindo por 10 embaixo. Aí sobrou 45 e 48. Bom, tanto 45 quanto 48 são dois números que dá para dividir por 3. Então eu vou simplificar por 3. E quanto é 45 por 3? 15. 48 por 3, 16. Por isso o nosso gabarito é a letra C de casa. 15 sobre 16. Tudo bem? Então, é assim que você vai fazer uma questãozinha de razão. Felipe, assim? Todas eu vou resolver assim? Sim. Quer ver mais uma? Vamos lá. Olha só. No depósito de um material, ó, antes de eu fazer essa, se você gostou da correção, vai, dá o curtir aí, aperta aí, ó, pega sua mão, aperta aí o botão de se inscrever no canal, ativa o sininho para que você possa sempre estar recebendo nossos conteúdos, tá bom? Então, se inscreve aí no canal, aperta aí o curtir aí para que você possa mostrar para o YouTube que você tá curtindo, tá gostando do conteúdo. Ó, no depósito de material de uma carpintaria, haviam 36 trincos e 24 maçanetas. Ah, 36 trincos. Então, ó, interpretação é o primeiro passo. 36 trincos. Então, trinco, 36. Beleza. 24 maçanetas. Então, M de maçanetas. 24. Então, ó, tô destacando o que é importante para que eu possa interpretar. Foram utilizados. Então, vamos botar aqui, ó. Utilizados. Vou trazer aqui para baixo. Trinco, 36, maçaneta, 24. Foram utilizados. Utilizado o quê? Metade do número de trincos. Ah, metade do número de trincos. Então, foram utilizados, aqui, ó. Metade, metade é dividir por 2. Então, foram utilizados 18 trincos. E um terço das maçanetas. Então, metade é dividir por 2. Um terço é dividir por 3. 24 dividido por 3, isso aqui vai dar 8. Tá bom? Então, foram utilizados 18 e 8. Agora, presta atenção. Das peças restantes... Então, ele não quer saber das peças utilizadas. Ele quer saber das peças restantes. Restantes. Das peças restantes, se eu tinha 36 e utilizei 18, 36 menos 18, isso aqui dá 18. Até porque se eu utilizei a metade, é porque restou a outra metade. Concorda? Então, restou 18 trincos. E maçaneta? Maçaneta, ó, eu utilizei 8, mas eu tenho 24. 24 menos 8, isso aqui vai dar 16. Tá bom? Então, das peças restantes, é pra cá que você vai olhar. Olha o olhinho. Olha o olhinho. Ele quer saber das peças restantes. A razão, opa, se ele falou razão, qual é o modelo de resolução? O modelo de resolução é a fração, tá bom? E eu sempre vou fazer as operações. No caso, eu já tinha até feito algumas operações ali. Dividir, continha de menos, tá? Então, esse método IMOP, ele vai resolver qualquer situação, tá bom? Então, ele quer a razão entre quem? Entre o número de trincos restantes, que é 18, então 18 vai para cima, tem que ser nessa ordem. O primeiro que ele falar em cima, o segundo que ele falar, que foi maçaneta, fica embaixo.
18 sobre 16. Está na forma mais simplificada possível? Não, porque o 18 e o 16 são números pares. E todo número par dá para ser dividido por 2. Então, ficou 9 sobre 8. 9 sobre 8, nosso gabarito é a letra A. Felipe, esse método IMOP é incrível! Por isso que você vai ser capaz de acertar 90% ou mais, mesmo que você não tenha uma boa base na matemática hoje, mesmo que você talvez esteja muito tempo sem estudar, não tenha disciplina para estudar, não tem problema. A gente cria essa disciplina junto, você consegue sim, através de um método direto ao ponto, aprender a matemática. E eu agora tenho um desafio para você. Que tal você pausar esse vídeo aqui e tentar resolver essa questãozinha aqui? E aí, topa o desafio? Pausa o vídeo e tenta resolver. Pausou? Fez? Se não, mais uma chance. Pause e tenta resolver. Tá? Ah, agora eu tenho certeza que você fez. Então, vamos conferir. Ele pediu essa malha quadriculada e ele quer a razão entre a área da figura 2, que é essa aqui, tá bom? Figura 2, e a área da figura 1. Você já sabe que razão é divisão. Então, ó, vamos interpretar, tá? Interpretar. Ah, olhei a questão, eu vi que tem duas figuras ali. E ele me pediu a razão. Se ele me pediu a razão, qual é o modelo de resolução? É a fraçãozinha, é a divisão. Eu agora vou para as operações. Então, ele quer a área da figura 1, que eu vou chamar de A1, a área da figura 2, ele falou... Ó, ele quer a área da figura 2, ele falou primeiro. Então, vem em cima. A área da figura 1, ele falou depois. Vem embaixo. Agora, é só você contar os quadradinhos. A área da figura 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 24, 26, 28. 28. Embaixo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 28 dividido por 7. 28 dividido por 7 dá quanto? 4. 4, nosso gabarito, letra B de bola. Felipe, não acredito, eu acertei. Viu como você é plenamente capaz de acertar 90% ou mais, assim como os meus alunos estão acertando, tá bom? Então, agora fica um convite especial. Se você não se inscreveu no canal, se você ainda não botou o curtir aí, vai lá, dá o curtir aí, se inscreve no canal, porque aqui a gente vai te ajudar a acertar 90% ou mais nas questões de matemática. Aqui embaixo, você tem mais alguns presentes. Você tem e-book nosso, gratuito, para que você possa baixar e você possa... aprender outros assuntos dentro da matemática. E você tem também o meu Instagram. Vai lá, me segue no Instagram, tá? Você vai ver aqui embaixo, é só você clicar @prof.felipe com dois P's, tá bom? Felipe Loureiro. Lá eu estou publicando conteúdos todos os dias, eu tenho caixa de pergunta para que você possa fazer a sua pergunta para mim, você possa conhecer um pouquinho da minha vida pessoal. Lá a gente fica mais próximo, tá bom? Então, vai lá no Instagram e eu tenho certeza que a gente vai poder te ajudar ainda mais nesse desafio de ser servidor público, tá bom? Um beijão no seu coração, eu vejo você na próxima aula.